Muito bem, e o bruxismo primário e o bruxismo secundário, como a gente já comentou? O bruxismo primário é quando ele em si é a própria doença, a própria patologia ou o próprio comportamento, né? Então, quando o bruxismo em si não tem uma outra causa por trás dele, primariamente ele é a própria manifestação. Mas existe uma outra forma que é o bruxismo secundário. Então, é comum, por exemplo, com a utilização de certos medicamentos que o paciente passe a apresentar bruxismo, ou se ele já tem o bruxismo, ele piore desse bruxismo a partir da utilização de certos medicamentos. Então, neste caso, está sendo secundário a um tratamento medicamentoso. Ou, por exemplo, a doenças neurológicas. Algumas doenças neurológicas também podem induzir a manifestação do bruxismo. Então é muito importante a gente fazer todas essas diferenciações, toda essa classificação e essas subclassificações, porque as abordagens vão ser diferentes. Até daqui a pouco.